Bom dia, pessoal. Que Deus abençoe nosso dia. Esse dia maravilhoso. Hoje vai ser a fogueirinha de São Pedro. Que Deus nos abençoe. À noite eu mostro a fogueirinha, mostro o que é que vai ter aqui que a gente vai fazer. Talvez eu passe em casa, talvez eu não saia para canto nenhum. Hoje eu não estou muito animada, mas quem sabe mais tarde eu não mude de ideia, né? Que ser humano é assim. Quando se acorda, tá de um jeito. Aí, no decorrer do tempo, vai se animando. Um cafezinho. Sem um cafezinho, não tem um bom dia. Adoro. Ó o tempinho como amanheceu hoje. Eita, que solzinho abençoado. Vou agora aguar as plantas. Não tá tão quente não ainda. Dá pra me aguar. Me acordei agora, não posso deixar as minhas bichinhas com sede. Aqui, ó, como já tá o céu. Dá pra aguar tranquilo. E as plantinhas, vou ver como é que tá também. Às vezes no pé dela ainda tá molhadinha, nem precisa aguar. Aqui tá o mato misturado com as plantas. Tô vendo, mas nem meu pé de mexerica, tadinho. E eu com medo de ter sapo aqui dentro. Eita, meu pai é eterno. Se eu não topo com sapo aqui, não tem jeito. Cadê aqui o pé de mexerica? O bichinho não tá aqui. Ah, tá molhadinho, não vai ser preciso aguar não. Tá ótimo. Ai. Pezinho de mamão e o pé de pepino tá que Deus benza. Já tem até pepino. Olha. Que maravilha. Pra lá deve ter mais, é porque como o mato tá grande, eu não vou me atrever a pisar ali, porque como eu falei, né? O sapo gosta. Os pezinhos de tomate. Ó. E tem até pé de feijão ali. Adoro minhas frutinhas. Daqui até agora só comi aqui do pezinho de goiaba. Essa goiaba aqui super doce. Ela é pequena, mas pense, dá conta do recado. Meu pezinho de goiaba. Já tá começando aqui, ó. Cadê? Aqui. Tá começando, graças a Deus. Aqui uma que daqui uns dias tá no ponto. Pé de goiaba retado. Daqui uns dias tem acerola também. Tá lindo, Deus benza. Siriguela. Esse de caju. Vamos ver pra frente. Pra frente ele põe uns cajuzinhos. E meu pé precioso. Meu lindo pé de pimenta aqui tá, que Deus benza. Ó. E tem pimenta ali que eu já vou pegar. Que eu já tô de olho. Eita, meu amor. Nunca vi meu pé de pimenta desse jeito. Olha como a chuva é abençoada mesmo, viu? Cresce bastante. Ele aumentou. E tá carregadinho. Aqui. Os dois aqui brigando. O pé de goiaba com o pé de pimenta. É. Ah, não precisa aguar, não. Olha aquelas pimentinhas. Meu Deus. E a Erika vai trazer outro pé de pimenta pra mim e pronto. Aqui nasceu outro pezinho de pepino. E é isso aí. Mais tarde eu mostro mais. Mostro a fogueira. Mostro um pouquinho lá em mãe. E até mais tarde, pessoal.
Ó, gente, que maravilha quando a gente termina de cuidar. Fica tudo limpinho. Vou mostrar hoje um pouquinho do meu dia a dia pra vocês. Já estou aqui com o almoço. Aqui no fogo, eu vou mostrar aqui. Aqui a gente tem o costume de almoçar cedo. 11 horas a gente já tá almoçando. Então, eu já tô aqui com o almoço. Já tô aqui com arroz. O feijão aqui daqui a pouco eu tempero. E é isso. E quando for mais tarde, nós vamos pra casa de Lene, que lá vai ter um forrozinho, um showzinho ao vivo. É noite de São Pedro, não é isso? E a gente vai pra lá, passar em família, curtir um pouquinho, né? Aí é isso, quando for mais tarde eu mostro mais pra vocês. Aqui vai ser um pouquinho de tudo. De tudo, de tudo. De tudo um pouco. Hoje o vídeo vai ser assim. Então mais tarde eu mostro mais quando eu chegar lá em mãe. Tá, pessoal? Fiquem todos com Deus e até daqui a pouco. Aqui, pessoal, o feijão já pegou a pressão. O arroz já está aqui prontinho. Tô preparando aqui uma carne. E daqui a pouco vou fazer uma salada de repolho, que eu adoro. Repolho refogado, né? Só pra mim e Maciene, os meninos não gostam não. Então vou ajeitar aqui e vou mostrar pra vocês. Aqui vou preparar o repolho. Aqui um pouquinho de óleo pra passar a cebola, bem pouquinho. Já coloquei colorar, agora vou colocar aqui um pouquinho de... Vou botar a cebola toda, que eu sou apaixonada por cebola. Vou deixar um pouquinho pra carne. Aqui, quando ela estiver refogadinha, que eu coloco o repolho. E ficou um pouquinho pra mim colocar aqui na carne. Aqui é pouquinho óleo, só que o fogo daqui, graças a Deus, ele é bem rápido. Então, eu tenho que colocar daqui a pouco o repolho, senão daqui a pouco seca o óleo. Gente, fica uma delícia. Não direto, né? Porque ofende, né? Faz mal à saúde se for direto ali no óleo. Mas, de vez em quando é bom. E eu e Marciene adoro. Combinação perfeita. Cebola com repolho, dando uma refogadinha. Ô, delícia! E eu já vou colocar aqui o repolho, já lavei. Colocar aqui. E daqui a pouco eu mostro o resultado. Aqui, gente. Dá uma refogadinha. Quando ele tiver que ele murcha, vai ficar pouquinho. Aí está pronto. Quem gosta tá aqui. Tiago e Gil, eles preferem tomate. É gostoso também. Uma delícia. E se tivesse tomate, eu ia jogar tomate aqui, ó. Nossa. Como não tem, só isso aqui está uma delícia. Só com esse repolho aqui refogado, não preciso nem de carne. Aqui tem a carne, mas só com isso aqui pra mim já é a mistura já. Eu sou apaixonada por repolho e por cebola. Aí vou pegar ali no pé de pimenta, uma pimentinha de cheiro para colocar aqui por cima. Ai, Jeová, vai ser tudo perfeito. Pronto, deixa aqui um pouquinho, ele dá mais uma refogadinha e está pronto. E daqui a pouco, preparar a carne, assar direitinho. Quando ela estiver quase assada, que eu jogo uma cebolinha aqui. O feijão já está quase pronto, já está chiando. Daqui a pouco eu desligo. O arroz está aqui, ó, soltinho. Está prontinho para experimentar. Daqui a pouco eu provo ele. Aí são 10h58, já está pronto. Tudo prontinho, daqui a pouco o Dio chega para almoçar. Aqui, gente, como ficou a carne.
E aqui o feijão, vou desligar e esperar pra gente almoçar. Almoço prontinho, agora é só agradecer a Deus. E vamos almoçar. Fiz ele aqui, pessoal. Eu comprei um batom pra mim, ele comprou logo 2. Tava ali escolhendo. Tá docinho lindo. Cadê meus batons? Obrigada. Bonito, né? Ficou bem bonito. Vamos ver se você sabe escolher. Eu vi no batom meu rosto. Por isso que eu trouxe. Bonito. Lindo. A cor é bonita. Ô, você que era eu, já tava convencido já. Tá, Tiago? Que lindo. Olha, Oh, obrigado. combina. Bonita, viu? Sabe comprar. Muito bonita as duas cores. Da próxima não se esqueça. É o quê? Da próxima não se esqueça. Vamos agora sair do centro e vamos pra casa de mãe. Que eu quero ver mãe, que eu não vi ela hoje. Mãe e pai. Pai e mãe. As roupas aqui, pense, só falta dinheiro. Vai, roupa, tem muita roupa linda, viu? Nessas lojas aqui. E no precinho até é bom. Começando a fazer a fogueirinha de São Pedro. Tá animada ali, concentrada. Ei, ei. Tá concentração, viu? Que a fogueira daqui já pegou. Logo cedo. Eu acendi logo cedo que eu vou sair. Nós vamos sair, né, Nini? Vamos soltar uma bombinha. Pegou? Pegou, ó. Foi mesmo. Aí como o Marciane não vai, a gente já vai logo agora. Que eu não vou demorar muito não lá. Daqui a pouco eu estou de volta. Você vai comer primeiro um, é? Não, nem de brincadeira. Isso não é coisa de brincar não. Joga. Ah, meu pai eterno. Eita feira. Agora eu? É. Foi parar aqui. Jogue longe, amor. Vai, Thiago. Um troço, viu? Não escuto nem um pouco. Escutou? Esse vermelho é mais forte. Aí. Eita, só isso que não presta. No mês de fogueira é isso, é bomba. Aqui a fogueirinha pegou agora sim, ó. Só que tá mais pro lado de lá, né? Depois o fogo vem pra cá. E já chegamos na casa de mãe. Daqui a pouco vamos pra casa de Edilene. Toda, não quero saber de nada. Eu tô de rolê com uma mulherada. Tô pegando toda, não quero saber de nada. Som de DVD, toque se quiser. Carro de playboy, não é feio de mulher. Som de DVD, toque se quiser. Carro de playboy, anda cheia de mulher. É cabaré, cabaré. Carro de playboy, anda cheio de mulher. É cabaré, cabaré. Carro de playboy, anda cheio de mulher. Quem faz o freio mais meio? Simbora! O curso chegou ainda. Sente o som, olha o pancadão. Carro de playboy é a nova sensação. Sente o som, olha o pancadão. Carro de playboy é a nova sensação. Sente o som, olha o pancadão. Carro de playboy é a nova sensação. Sente o som, olha o pancadão. Carro de playboy é a nova sensação. Eu tô de rolê com uma mulherada. Tô pegando toda, não quero saber de nada. Tô
de rolê com a mulherada. Tô pegando todas, não quero saber de nada. Som de DVD, toque se quiser. Carro de playboy, anda cheio de mulher. Som de DVD, toque se quiser. Carro de playboy, anda cheia de mulher. É cabaré, cabaré. Carro de playboy, anda cheio de mulher. Cabaré, cabaré. Carro de playboy, anda cheio de mulher. É nada.